Eu quero desejar a todos os amigos, a todos os habitantes da cidade do Rio de Janeiro, que esse Natal seja coberto de alegrias e de felicidades. Estamos precisando disso. As coisas estão muito diferentes do que eram. A gente precisa de novo voltar a fazer a apologia do amor. E o Natal é um momento simbólico, é um momento ideal para que a gente possa falar de amor. Então, Feliz Natal, que Deus esteja presente em cada lar e que esse Natal seja próspero. E o ano de 2023 seja um mar de felicidade, principalmente para o povo trabalhador da cidade do Rio de Janeiro.